olha só, é isso que eu tô vendo, não? Tudo bom, mestre? Pera aí. O fantasma do Pacaembu. É. Ele vai levar junto no avião, quer ver? Aí bate um vento e leva junto, vai embora, né? Muito obrigado, cai a bateria. Flash enterrado, dá de pau. Que corda? Caiu o avião do Fábio, faz uma, sei lá, uns 10 metros atrás. Você é demais, hein? Fez um ganchinho e prendeu uma corda. Aí, na hora que ele mexeu no guincho, ele liberava a corda. Descendo a pesa também.